Bota na mão, vá. Esse tá valendo. Aê! Que bom. Tudo ele quer cheirar, ó. Tudo ele quer cheirar, viu? Seu amigo, isso. É lá, gatinho. Como é o nome desse? Tenebro, falei. Cara. Tenebro, falei, lagarto. Tá vendo? É a criação de Danilo. A criação do. Tenebro. Tenebro. Ele gosta.